galera, rapaziada, bem-vindos para mais um vídeo, para mais um vlog. Gente, aqui só vai, se inscreva no canal e ative o sininho. Seguinte, no vídeo anterior eu falei da minha mesa que quebrou e tal, e que eu ia comprar uma nova. E eu comprei naquele dia e só ia chegar no mês de junho. Mas não, rapaziada, chegou no dia seguinte, então eu tô bem feliz, bem animado. E hoje nós vamos montar ela, então vai ser bem legal. Acompanha a gente aí nessa jornada e vem comigo, rock and roll. Simbora! Bom, galera, estou aqui tomando aquele solzinho bravo de sexta-feira, tá bem gostoso. Céu azul, uma nuvem no céu. É isso aí, vamos para mais um vídeo. Simbora! Bom, meus amigos, agora sim a mesa está instalada para usar e gravar novos conteúdos de som, vlogs. Estou bem animado e bem feliz com a nova compra. É isso aí, com a ajuda do paizão, deu tudo certo. Vamos pra cima, deixa o seu like, se inscreva no canal e vem muito conteúdo bacana pra vocês. Tamo junto!